सुनी। Vai demorar até termos outro banquete em Utgard. Como se este lugar precisasse ser mais triste. Vou matar.
com dois fortes Yoti de faces idênticas, confundiam a menor e a reta. Desceram a Utgard para Gun Lord se apaixonar. Você é de Odin. O que você está vendo, Sunny?
homenagem às anfitriãs do Bang. Hvað vildið þú gera þú værir ekk? Vildið þú hræfa þessi skíti eða kasta þú hann inn í fjörðin? Preciso dos seus olhos, amigo. Er vánmýtt að friski kaupmaður? Það er hálfa mjög fyrsta.